Mas também eu sublinho uma coisa que me parece importante, que eu também quero sublinhar. Isto não é uma biografia. Está longe disso. Eu não sei fazer biografias, eu não aprecio muito biografias. Isto é uma, como é que é dizer, uma espécie de uma crónica de narrativa memorialista sobre a Amália, sobre mim e sobre as figuras, ou algumas das figuras, que influenciaram a Amália e a quem a Amália influenciou, porque ninguém existe isolado. A Amália também não surgiu isolada entre nós. Ela foi um produto de uma cultura, um produto de um país. A Amália nunca foi criada pelo Estado Novo, como alguns malevolamente e estupidamente disseram. A Amália foi criada por Portugal, pela alma do nosso povo, pela cultura que temos, etc. E o porquê de estarmos um pouco aqui? Nos últimos tempos começou a verificar-se um fenómeno lento, mas progressivo, que talvez tenha iniciado com o reconhecimento do fado como património material da humanidade. Porque se não fosse a Amália, não tínhamos património imaterial nenhum da humanidade. Aliás, uma vez a Amália disse: se eu não existisse, eu, Amália, o fado também não existia. Anos mais tarde, ela disse uma outra frase que está no livro, mas eu não fixei, foi mais ou menos esta discussão, que depois de eu morrer, o fado vai ressurgir com esplendor numa espécie de ressurreição. Ela, que era uma mulher muito lúcida, percebeu que podia dar-se, de facto, esse fenómeno que veio a dar-se. E esta ressurreição do fado, ou este ressurgimento do fado, sobretudo junto das novas gerações, é talvez o fenómeno cultural português mais expressivo dos últimos tempos. Porque há uns anos atrás os jovens não ligavam ao fado. O fado era objeto até um pouco de preconceitos, etc. E hoje não, hoje há uma verdadeira paixão pelo fado. Isso deve-se este germinar de coisas. A par disso, e para este relançamento da Amália, chamamos-lhe assim, tem contribuído o trabalho do Vítor Pavão Santos, com o seu livro sobre a Amália, que tem sido de facto obras notáveis. Outras obras, como é evidente, olha, uma delas é aqui a do Luís Machado, Confidências em Noite de Primavera, que eu considero uma entrevista notabilíssima. E tem, sobretudo, contribuído nos últimos tempos o espantoso trabalho que o Frederico Santiago, ligado a Valentim Carvalho, tem desenvolvido. É que ele descobriu, selecionou, trabalhou, apurou, etc., etc., gravações que estavam inéditas da Amália. E isso vai permitir, acho que amanhã, depois de amanhã, vai ser lançado um compacto CDs com a digressão, a célebre digressão que a Amália fez por Itália, que é uma obra notabilíssima, com conhecido sobre folclore aqui há uns meses atrás e antes disso, etc. E isto, portanto, a tudo isto vai crescendo, digo, para iniciarmos as comemorações do centenário de nascimento da Amália, que são daqui por 3 anos. Penso que estas coisas levam tempo, mas estão a surgir. E o meu livro, sem combinarmos nada com ninguém, é também apanhado por esta onda, ou é produto talvez desta onda, embora eu, desde que comecei a lidar com a Amália, em meados da década de 60, e para não dizer que eu exagero, descobri uma fotografia minha com a Amália dessa época. Por acaso, não tenho fotografias nenhumas, mas assim quis, encontrei-me, sabia que publiquei a logo, para está aqui este testemunho, estou a ver, ela a mostrar-me até uma guitarra que se dizia que esteve em Alcácer Quibir. O Santiago disse que duvidou muito, que já acho que as guitarras não eram assim, não me meto nesse campo. Ora, eu também pensei uma coisa: o que nos une a todos que estamos aqui é muito mais forte, muito mais consistente, muito mais importante do que aquilo que nos vai dividindo em pequenas questões, que é, de facto, a admiração, o amor,
por esse ser extraordinário que tivemos o privilégio de conhecer, que é a Amália. Dentro deste contexto, houve três mulheres, felizmente vivas, felizmente perfeitamente ativas ainda, que foram muito importantes. E foram a Dona Hilda Aleixo, por acaso não está aqui presente, porque, como sabem, ela agora radicou-se no interior norte do país. Depois, por ordem sucessivamente, a Estrela Carmas e a Leonilde Henriques, a nossa Lili, que acompanharam em épocas diferentes, mas que foram, de facto, pilares na vida de Amália. A Dona Hilda teve a gentileza de mandar ao António Brás, de quem ela era muito amiga, um telegrama que eu passo a ler. Doutor Fernando da Costa, estou muito sensibilizada pela evocação que nos dá no seu maravilhoso livro Amália, Ressurreição. Como não posso estar presente, peço ao meu amigo António Brás que lhe transmita, em meu nome, o agradecimento pela homenagem que o Museu do Fado lhe presta e que é que me associo, embora à distância. Hilda Aleixo. Gostava que desse uma salva de palmas à Dona Hilda Aleixo. A Dona Hilda Aleixo, devo sublinhar, contribuiu muito para a criação dos espantosos paramentos, que não eram vestidos, que a Amália usava em cena, que era mais do que isso, eram paramentos de uma sacerdotisa que estava ali em palco a assumir uma religião que ela inventou a partir do fado. Portanto, houve a Dona Hilda Aleixo, que curiosamente tem a mesma idade da Amália, uma diferença de poucos meses, está ótimo. Foi, de facto, companheira dela por muito tempo. Depois, Estrela Carvas e Leonilde Henriques tiveram, de facto, foram amigas da Amália, foram amigas, foram confidentes, foram motoristas, foram sei lá o quê, como elas poderão ainda dizer. Acho que nos poderiam evocar, e nesse caso, íamos por ordem cronológica, eu pedia. Eu pedi, nesse caso, à Estrela Carlos que nos contasse como é que se deu o seu relacionamento com a Amália. Pode ser, Ana Estrela? Venha cá. Eu precisava de chegar com o microfone, se eu não compro nesta mesa. Escrita sobre a Amália, porque ele é açoriano e Lídio Ribeiro Alves. Eu conheci a Amália em 60. Em 60, no ano em que eu entrei para o Diário de Notícias, e curiosamente trabalhava no Diário de Notícias, e aí começou a aproximação, o Eurico Braga. O Eurico Braga tratava da. Relações públicas e publicidade da Amália. No Diário de Notícias ele tinha o Natal dos Hospitais e das Cadeias, tinha o concurso de construções na Areia, os espetáculos do Teatro Francês no São Luís e não sei mais o que é que ele tinha. Bem, o Eurico tinha acabado uma longa temporada no Casino Estoril, que trouxe imensas personalidades em Portugal. Acabou em 58, por aí, quando o casino deixa de ser do Fausto de Figueiredo e do Guilherme Cardim e passa para o Teodoro dos Santos. E aí ele consagra-se exclusivamente ao Diário de Notícias, onde tinha gabinete próprio. Era uma das pessoas mais próximas do diretor, Augusto Castro, do subdiretor, que também era autor teatral, o Pereira Coelho, chamava-se o Poirier Lapin, já conhecia o senhor velhíssimo. E havia ali também um outro elo de ligação
numa pessoa que tem páginas muito bonitas sobre a Amália, que era o Leitão de Barros. Eu assisti, eu li na altura um texto lindíssimo do Leitão de Barros, que vem nos Corvos, e que eu selecionei para a notícia da morte do Leitão de Barros, que é a ida da Amália à prisão das Mónicas. Ela vai cantar no Natal dos hospitais e nas cadeias. E o Leitão de Barros descreve isso nos Corvos, é uma página de antologia, e que a certa altura ela chorava, choravam as mulheres todas. É um espetáculo espantoso. Vem num dos volumes dos Corvos, eu não tenho agora aqui presente, que é a Amália nas Mónicas, na iniciativa. Eu tinha feito a reportagem propriamente dita, que várias pessoas tinham o Hospital de Santa Maria, não tinha o de São José ainda. São José, e depois havia as várias cadeias. Foi a primeira vez que eu entrei no Lindoeiro. Nas Mónicas entrei também nesse dia. Apanhei um dos hospitais e cada um de nós fazia um trecho. E do Eurico Braga, eu herdei duas relações pessoais e culturais. Foi a Amália Rodrigues a partir de 1960. E simultaneamente a Berta Rosalindo, filho do Jorge Bruno do Canto. Exato. A Berta Rosalindo é uma senhora que era viúva de um juiz, pai do Jorge, depois casa segunda vez, era uma professora de música, musicou um ou dois poemas da Clepsidra do Camilo Pessanha, logo após o seu falecimento. Após o lançamento do livro de 1920 e pouco, 20, ele morre em 26, e a Berta Rosalindo, depois, com a ida da Maria Lamas para as modas e bordados, ela começa a escrever gastronomia. É o primeiro lançamento do Pantagruel, que depois tem sucessivas edições. Até uma edição famosíssima que eu comi quase tudo ao Pantagruel, porque é uma edição fotografada pelo Eduardo Cacheiro. Os pratos eram preparados em casa, numa moradia que o senhor ali no António Serpa, num horto botânico. A Amália foi lá várias vezes, também através do Eurico Braga e de sua mulher Maria Emília de Castro Sampaio e Mel Braga. E então aí era uma tertúlia extraordinária, porque a Berta Rosalindo fazia os pratos, o gageiro fotografava e havia um grupo de pessoas. Eu julgo ser o último sobrevivente, que o Robi Amorim, não, o gageiro, o próprio gageiro fotografava e depois também comia. Não me lembro dela estar nesses almoços, os almoços eram a horas incompatíveis com o horário da Amália. Quer dizer, que era uma coisa aí para uma da tarde. Aquela encenação toda começava aí às 10 da manhã. Eu chegava lá aí por volta do meio-dia. O gajeiro fotografava depois uns detalhes. E depois a mesa era transformada num convívio de amigos. Isso aí já é a fase em que o Pantagruel atinge um grande brilhantismo com a colaboração do Jorge Bruno do Campo. A Amália, nessa altura, também inicia uma grande relação com grandes figuras da literatura portuguesa. Julgo que, pela sua condição familiar, David Mourão Ferreira abriu a porta a muitos intelectuais que antes tinham alguma reticência em relação a colaborar com, no Fábio e com uma fadista, mesmo o grande estatuto já nacional e internacional da Amália Rodrigues. O Vitorino Nemésio vai através de David Mourão Ferreira. Quando há o episódio do Camões, que houve uma polémica tremenda, o Camões estava a ser profanado, há aí uma grande figura que intervém com um depoimento no Diário Popular, salvo erro, que é o professor Hernani Cidade, e há um artigo de fundo do Diário de Notícias, de Augusto de Castro, e que se chama Cantar Camões.
isso aí é o período áureo dos anos 60, que depois se prolonga com algumas intermitências. Na parte final, o Vitorino Mésio, até à morte, que foi em 78, passou a ir lá com alguma regularidade. E a Amália começou a interessar-se vivamente por alguma poesia de Vitorino Mésio. E ao dizer alguma, eu destaco Festa Redonda. A Festa Redonda, poesia em redondilhas, com uma grande influência, isso nunca foi destacado, de um brasileiro célebre do começo do século XX, que é o Catulo da Paixão Cearense, e em que é uma recuperação do cancioneiro popular, sem entrar nas cartilhas, nos modelos, nas estéticas e mesmo no sentimentalismo do António Correia de Oliveira. E daí a grande força da poesia do Nemésio, onde se destaca o romance de Silvio e de Silvana. O Alain Ullmann, nesse momento, estava profundamente empenhado numa redescoberta ou descoberta de Cecília Meireles, e ele não fazia a música que a Amália queria, e teve de ser a própria Amália a interpretação e a música desse poema lindíssimo de Vitorino Mésio. Entre muitas outras recordações pessoais, a gentileza do convívio, o acolhimento à minha mulher, o acolhimento ao meu filho, que uma vez quis ir lá conhecer a Amália, todo um rio afetivo tão grande como o Tejo, tão grande como ela, com o coração dela, que era o coração da cidade e ao mesmo tempo era o coração do mundo. E é um privilégio ter conhecido alguém que, sendo lisboeta de raiz, era ao mesmo tempo europeia, universal e tinha o coração do mundo. Muito obrigado. José Pracana, recentemente conhecido, meu patrício, meu amigo, companheiro de algumas tertúlias, ele também outras. O José Pracana gizou uma série de programas sobre o fado, que frequentemente são repostos, na Amália, mas originariamente. O Zé Pracana tinha a ida da Amália à Ilha do Corvo, de onde ela daria um espetáculo de fado para o mundo. Isso vinha. Através da televisão? Seria depois também com a televisão. O programa era feito pelo Zé Pracana, que ele fez todos esses programas encomendados pelo Lopes de colaboração com o Lopes de Araújo, ao tempo diretor da televisão dos Açores. Isso foi um projeto de anos. Peço desculpa, isto é um resto de 15 dias de gripe. E então havia a ida da Amália à Ilha do Corvo. Houve uma ida aos Açores, eu também participei, fiz aqui um itinerário do Bairro Alto e de outros lugares de Lisboa, que frequentemente a televisão reproduz, mas o programa da Ilha do Corvo, eu já não sei bem se a Amália estaria em condições para uma viagem difícil, nomeadamente até à Ilha do Faial, depois a permanência na Ilha do Corvo, ou ir até à Ilha das Flores, depois tomar o barco para o Corvo, que é um barco quase que de gasolina, um pequeno barco, e ela não quis fazer essa viagem. Isso aí é um pormenor. Eu julgo que o Bracana terá deixado qualquer coisa escrita acerca disso. Mas o Bracana depois fez uma gravação em casa da própria Amália e que faz parte dessa série.
embora não tenha a parte da Ilha do Corvo. Os amigos são, evidentemente, as personalidades que o Fernando da Costa citou. Eu lembrei-me do Ilídio Ribeiro Alves, que eu não sei em que data morreu, sei que trabalhava na Embaixada da Venezuela, e das outras pessoas, quer dizer, David Ferreira, melhor que ninguém, dará continuidade também com a memória do pai, a relação da mãe, dos tios. David Ferreira, juntamente com o Fernando da Costa, com o Luís Machado e todos os nossos outros companheiros, além das senhoras que deram a amizade, a ternura e conforto à Amália, são as pessoas, evidentemente, para prosseguir este depoimento com o qual sinto privilegiado e congratulo por estar hoje aqui. Agradeço a todos. António, desculpa só, mas a Amália chegou a gravar. Está gravado, eu li. Deve-se lembrar, estava numa mesa, estava num gravador, ao pé da última. Estava à esquerda, estava lá no gravador. Mas não foi publicado. Não, eu escrevi uma coisa sobre isso no Diário de Notícias, escrevi dois textos, escrevi quando ela morreu, numa página inteira que fiz no Diário de Notícias, depois numa ou duas crónicas. Sim, o Onir. Mas antes do Camões, sim. O Pedro Almeida Melo, que tinha dito tudo que a Amália é cantando a sua poesia. Não, tudo bom. Isso é pacífico. E outra coisa, em relação à Silvaninha, aquela música, a Linha Vada, porque aquilo era. Não é da Amália, era do Carlos Gonçalves, é uma lenga. Uma lenga. Eu não sabia da colaboração do Carlos Gonçalves. É só por uma questão. Com o Carlos Gonçalves, Silvaninha, uma amizade muito grande, com a primeira mulher do Carlos Gonçalves. E ela costumava muitas vezes, já depois do 25 de Abril, com os óculos, e as pessoas não davam bem por ela, ir tomar café ao fim da tarde à casa chinesa. O Carlos Gonçalves também aparecia lá, e é uma tertúlia que tinha o Dr. Álvaro Ataíde, que é o verdadeiro operador do Salazar, neurocirurgião, a namorada do Dr. Álvaro Ataíde, e eu trabalhava ali no 1 de janeiro, e quando eles estavam lá, não havia telemóvel, mas eu ia ali à casa chinesa, que era um dos lugares da Baixa, e o Carlos Gonçalves ia lá com a mulher. Depois, várias vezes à casa do Carlos Gonçalves, mas eu não sabia dessa colaboração do Carlos Gonçalves. A Silvia Silvana. Exatamente. Exatamente, sim. Exatamente. Que lamentavelmente isto nunca foi publicado. Não, mas é um poema quase todo. Sim, mas quer dizer, não passou daquela noite, pois tentou mais tarde com o António Pinho Vargas, mas não. Na sala principal, sim. Ao pé mas da depois janela, não passou. Móvel, ficou lá nesse ficando. Eu até falei nisso ao Fernando Machado Soares, que era muito amigo, Patrício. Uma coisa completamente amadora e completamente amadora. Não, mas aí com toda a espontaneidade, isso aí eu não concordo consigo. Eu acho que não, mas quero dizer, mas não foi para a frente para gravar, para aparecer no estúdio. Há aquela gravação. Então a gente pode pedir ao Frederico Santiago, que é especialista em descobrir coisas belas, que vá lá ver se recupera essa gravação. Fiz uma experiência com o António Pinho Vargas, mas estava tão envergonhada, parece impossível, mas era verdade, porque achava que o António Pinho Vargas era um grande pianista, era um grande. Ela estava ali, os dois estavam tão tímidos que aquilo não foi para a frente, depois havia outra música e pronto, e morreu ali. Um projeto também com o Pinho Vargas, na altura do Pracana. Foi quando gravou até a Soledade, que está gravada com o António Pinho Vargas. Do Pracana, eu julgo que se esgotou depois do programa, esgotou-se a relação, porque o Pracana era um homem ligado ao Fred Marceneiro. António, tenho que passar a palavra ao David Ferreira. Enfim, o seu pai comentava esta sensibilidade da Amália, que ela ganha com os grandes poetas. Não estranhou que uma jovenzinha que canta de fadas e que mostrasse esse interesse, que ia ser muito frequente entre os solistas. Há um testemunho que foi recolhido por um jornalista da TSS. Ansioso. Ouve-se agora? Sim. Pronto. Okay. Então, há um testemunho
de... Talvez ele chama-se Ferraz, jornalista da TSF, e eu creio que por volta de 1990 ele faz um grande programa sobre a Amália e recolhe vários depoimentos. E eu não me lembrava disso. Na altura não é a TSF, estou a mentir. Rádio Paris Lisboa. Peço desculpa. Rádio Paris Lisboa. E há pouco tempo ele publicou em livro. Sim, um livro. E quando publicou o livro, pediu uma autorização para reproduzir o que o meu pai me enviou-me, uma gravação das palavras do meu pai. E eu respondi, dou-lhe a autorização com muito gosto, mas gostava de ficar com esse registro que me interessa muito. E o registro é extremamente interessante, porque é a voz do meu pai, portanto, quer dizer, não é ninguém a lembrar-se, é mesmo a voz dele, eu essa conheço. Em que ele diz que sempre que a Amália lhe pediu para alterar um verso, qualquer coisa, ganhou-se imenso com isso. Ou seja, a sensibilidade da Amália, a sensibilidade poética da Amália, era extremamente certeira. E eu acho que este lado é muito importante. A Amália era uma leitora excepcional. Eu acho que os grandes cantores são não apenas vozes. Os grandes cantores são grandes leitores. São pessoas que, como um realizador consegue, olhando para uma cena, dar-lhe um enquadramento de que outros não se lembrariam, dar-lhe uma iluminação que revela coisas que estavam lá, mas nós não sabíamos. Um grande cantor é isso, um Sinatra é isso. Mas são raros, atenção. Esse dom de nos obrigar a ler outra vez. Eu não sabia que isso estava aqui nos versos. A Sara está-se a lembrar com certeza de uma noite maravilhosa aqui nesta sala, em que outro cantor a sério, que é o Camané, a cantar o meu pai, de facto distorceram daquilo de evitar. Mas isso é um dom raro, não é? Ora, esse dom de ler como mais ninguém lê, depois tendo a voz que ela tinha para o transmitir, mas a voz é apenas uma parte da equação. Pois, a capacidade da leitura é outra. Ela percebia completamente o que... Tanto que percebia que o depoimento do meu pai tem duas partes. A primeira é... ela canta tão bem que as pessoas esquecem-se da sensibilidade poética dela. E ela tinha uma grande sensibilidade. E a segunda parte é que, de tal maneira, que sempre que ela me pediu para alterar um pormenor, uma palavra, os versos ficaram a ganhar com isso. Aliás, o seu pai uma vez disse-me que se a Amália não ficasse na história como a genial cantora que era, ficava como uma das grandes poetisas do século XX. Depois, também quero acrescentar este aspecto. Um dos poemas da que a Amália canta termina dizendo assim: já não temos fome nem, mas já não temos também o desejo de não ter. A Maria tinha-se lá, que admirava muito a Amália, esta era a casa dela, e com a qual nós íamos ir ao Algarve, porque a Maria tinha-se lá passada a grande temporada lá embaixo, em Sagres, porque considerava Sagres uma das zonas sagradas do mundo. E então o diretor do hotelzinho onde ela estava, funcionava a Natália Correia, inventava um pretexto qualquer lá e eu fingindo que era por acaso. A Natália era muito ardilosa. E escreveu, a partir desse verso da Amália, escreveu que ele notava o ensaio que ela tem, intitulado A Atroz Ausência de Desejo. Porque, segundo a teoria da Yourcenar, os problemas da humanidade vão-se pôr quando o homem se desfizer todas as suas necessidades básicas e perder o desejo pelo viver. Que é o que a Amália sintetiza nisso. Já não temos fome nem, mas já não temos também o desejo de não ter. Nestas questões, a Amália era muito difícil, é muito difícil de biografar,
Eu acho que ela é indiografável porque havia uma Amália para cada pessoa. Numa primeira fase, a Amália não sabia que sabia. Numa segunda fase, a Amália sabia que sabia. Mas numa terceira fase, os outros não sabiam que ela sabia que sabia. Daí uma grande solidão em que ela imagina. Eu acompanhei muito, foi a Amália e a Natália Correia, eram iguaizinhas, por isso dava-se depois beijinhos de uma ou outra, ou às tacadinhas uma contra a outra. Foram mulheres que tiveram esse gravíssimo problema de uma solidão intelectual total e atroz. Numa das entrevistas melhor conseguidas foi a que o Luís Machado fez neste lindíssimo livro, Confidências em Noite da Primavera. Talvez porque ela tenha engraçado com o Luís Machado, à meia-dia de engraçado. Ela é por isso que confidenciou-lhe coisas que não era costume. Ela confidenciou, porque ela dizia que depois ela era muito manhosa. Uma vez estava numa ação qualquer, e depois perguntou, e irritou-me um bocado a vulgaridade das respostas que ela dava. E eu disse, olha, o que é que uma pessoa com o seu estatuto disse essas vulgaridades? Ela ficou muito silenciosa e disse-me assim, ah, mas eu nunca disse aquilo que pensava, porque se eu dissesse, ninguém compreenderia, de maneira que eu digo aquilo que os outros compreendem. Gosto dela. Uma grande sabedoria, um grande conhecimento da natureza humana. E acho que hoje Machado nos pode contar um pouco como é que foi a gênese desta entrevista. A Jesus Machado até promoveu um magnífico, um belíssimo jantar no Martinho da Arcada, em honra dela, de ser uma pessoa com uma sensibilidade muito própria para nos revelar, para nos evocar esse ser extraordinário que foi a Ora, para já eu quero agradecer o convite e privilégio de estar aqui nesta mesa com estes ilustres companheiros e que disseram muito sobre a Amália. Eu não vou acrescentar muito mais, tirando a experiência que tive, até porque não tive, digamos, não tive a oportunidade de conviver tanto com a Amália, como eles todos tiveram. Eu conheci a Amália praticamente no início dos anos 60, por uma casualidade. A minha mãe era uma fã muito grande da Amália. E eu, com 13 anos, 14, detestava o fado, achava o fado uma coisa, enfim, horrível. Mas, enfim, acompanhava, não é? E nós assistimos a, pelo menos, como lembro, nessa fase, dois ou três espetáculos que a Amália deu. E o meu pai, que acompanhava a minha mãe, tinha muito o vício, a mania de pedir autógrafos. E então fazíamos, portanto, esperar e íamos com ele, e no final, pronto, a Amália assinava e depois ele apresentava: olha, o meu filho, a mulher, e não sei o que, não sei o que. Este foi o primeiro contacto que tive com a Amália. Depois acompanhei, enfim, a Amália, enfim, difícil, com uma projeção que ela já nessa altura tinha, que eu não me passasse ao lado, mas confesso que não tinha uma grande sensibilidade nem pelo fado, nem pela música. A partir de uma certa altura, em que a Amália começa a cantar poetas, eu já gostava muito de poesia, e quando surge também o Alauma, eu parece que senti qualquer coisa diferente. E comecei a estar muito atento e ouvi-la de outra maneira. E, ao longo do período diverso, exerci por uma curta, enfim, por 6 anos, 7, jornalismo, embora não como profissional, mas trabalhei em alguns órgãos de comunicação social,
logo a seguir, no 25 de Abril, e tive algumas oportunidades de a contactar, embora superficialmente, de falarmos, e mais tarde surgiu um projeto. Eu achava que as tertúlias com o 25 de Abril tinham morrido, e o facto é que uma série de cafés onde regularmente algumas figuras importantes da cultura portuguesa se reuniam, deixaram de ter, pronto, esse hábito, e algumas dessas figuras desapareceram. E eu, a partir do início dos anos 90, ou mais concretamente em 89, o Martim da Arcada faz uma renovação às obras, e portanto eu pensei, enfim, fazer umas iniciativas que tivessem um pouco o espírito da tertúlia, não a tertúlia, porque a tertúlia era, enfim, genuína, e isto era provocar um pouco a tertúlia, não é, artificialmente, e resolvi fazer uma iniciativa que se chamava As Conversas à Quinta-feira, onde selecionei uma série de grandes figuras da vida pública portuguesa e, sobretudo, da cultura. Aliás, quer o António Valmar, quer o Fernando da Costa, tiveram a oportunidade de assistir a algumas, não é? E então, na sequência dessas tertúlias, mas antes já tinha tentado fazer uma entrevista com a Amália, falei com elas algumas vezes ao telefone, mas era sempre, às vezes, difícil de conciliar a agenda, mas era muito simpática e falávamos várias vezes. E depois insisti que ia lançar uma iniciativa e consegui convencê-la, isto com o auxílio de um amigo, que é o João Belchior Viegas, que era o homem do Valentim de Carvalho, e com o Vítor Pavão, foram também, quer dizer, digamos, indiretamente padrinhos, consegui convencer a Amália a ir jantar e, portanto, ir ao Martim da Arcada para uma conversa. E, portanto, combinámos, foi duas ou três vezes com o telefone, qual era a ideia, como ia ser, jantar, era uma coisa muito informal. E as coisas aconteceram, eu estava a tentar aqui ver a data, isto foi mais concretamente em 92, creio que foi em abril de 92, no dia 16, salvo erro, e aconteceu, portanto, finalmente, tão desejado encontro com a Amália. Bom, acontece que estava marcado para as 8 horas. A sala estava cheia e a Amália não aparecia. 8h10, 8h15, 8h30, estava, quer dizer, no papel perfeitamente difícil que era querer organizar. Eu não sabia o que é que havia de fazer. Tinha ligado para a casa dela, ninguém entendia o telefone. Às 9 horas. Abre-se a porta e aparece a Amália com a Maluda e com o João Belchior Viegas. Bom, eu foi quase como, caramba, a Amália apareceu uma magia assim um pouco distante, um bocado fria. Eu senti um pouco à vontade, não é? Vamos sentarmos. No início, antes de começar a conversa, portanto, iríamos jantar primeiro, não é? Foi assim, digamos, um minuto ou dois, quase em silêncio, que me pareceram quase eternidades, porque eu estava tenso e não sentia nada à vontade. E ela também estava um bocado tensa. Aliás, recordo que nunca tirou os óculos, foi sempre de óculos escuros, nunca tirou os óculos escuros, e estava assim. De repente, eu disse, fui fazer, para o silêncio. O silêncio em off, claro, não era para a sala, não é? E comecei a dizer, olha, vamos comer, vamos comer, e começámos a falar, né? E a Amália começou a ficar um bocadinho mais animada, mas estava com um ar assim um bocado triste, um bocado, aparentemente parecia que ia um bocadinho contrariada, que teria sido uma coisa que calhou num dia mau.
nós jantámos, já não me lembro, foi o jantar, confesso, e a conversa fluiu, muito naturalmente, como nesta tertúlia, não era propriamente uma entrevista, era uma conversa, e passado 10 minutos, a Amália começa a ficar muito mais animada, sorridente, nunca tirou os óculos. Entretanto, a Maluda, que estava muito perto, fez assim um piscar de olhos. Ela parece que sentiu assim digamos, estamos aqui e tal. E pronto, e a conversa de facto fluiu. Eu tinha elaborado um questionário bastante completo, com algumas perguntas mais indiscretas, que ia guardando, fui guardando mais para o final. Sentir qual era a altura mais propícia para o público, por vezes interrompia com palmas, ela portanto sentia-se, começou a sentir-se muito à vontade. E a meio da conversa, eu acho que a Amália, eu tive a sensação que ela já se sentia como se estivesse em casa e como uma grande parte das pessoas que estavam ali, que ela não conhecia, e que seriam, enfim, admirador dela, mas que não eram, portanto, amigos pessoais nem nada, e ela sentiu como se fossem amigos, que estavam ali, sentiu-se muito à vontade, e a partir daí o diálogo fluiu com muito mais facilidade, e nós realmente tivemos uma noite extraordinária, eu recordo com alguma emoção, e foi de facto um momento muito, muito bonito. Onde o tempo passou, aliás, a sessão foi bastante longa, acabou muito depois da meia-noite, e foi interessante. Achei-a, contudo, bastante nostálgica e uma Amália triste. E ela terminou de uma forma que eu achei, pronto, que tinha a ver também um pouco, talvez, com o estado de espírito dela, naquela fase, não é? Porque estamos a falar já numa fase em que a Amália, portanto, enfim, já está doente, em que eu pergunto-lhe, Amália, a noite já vai longa, mas nós não podemos terminar sem conhecer alguns dos seus projetos. O que é que vai fazer nos tempos mais próximos? Bom, eu nunca faço projetos, há quem os faça por mim. Se me chamam, eu vou. Às vezes também não vou, outras vezes não me chamam e fico em casa. Mas isso em toda a minha vida foi sempre assim. E eu disse, mas fale-me, eu existi, eu depois, como o clima já era um clima de muita vontade, quando ela às vezes fugia às perguntas ou uma coisa ou outra, existia. Mas fale-me das próximas diversões. E ela disse, eu acho que não vale mesmo a pena estar a enumerar projetos. Eu vou cantando enquanto posso. Enquanto posso. Vou voltando até que um dia não volto mais e acabou-se. Mas quero fazer-vos aqui um pedido. Quando eu morrer, façam um favor de chorar por mim. Está bem?